Boa noite. Boa noite. Os enviados especiais da Rede Globo chegaram hoje ao fim do mundo. E aí nós vamos abrir do... Vamos mostrar um capacete. Piroca na boca, piroca na choda, piroca. Vai, tu não sabe o que é bacanal. Ô novinha, vou falar pra tu. Bacanal é piroca na boca, piroca na choda, piroca.